Eu tô preparando a Lulu. É a minha cliente. Olha só, Paulo. Se você não tiver alguma coisa concreta, eu não só não vou reabrir esse caso, como eu vou te proibir de continuar perdendo tempo. Vai pintando a Lulu. Eu quero autorização pra ir até SG, saber mais sobre o Geraldo. Não, pra minha. Tá bom. Ah, não me Eu já vou lá, tá acabando o contato aqui, tá bom? Já. Meu Deus! Ah, meu Deus!